Pois é, amiga. Oi? Não, peraí que tem alguém me ligando aqui. Peraí. Alô? Não converse nem mande mensagem quando estiver na direção. Não vá sofrer acidente por bobagem. Fale ao vivo com seu chuchuzão. Ok, chuchuzão. Celular só quando não estiver dirigindo. Motorista legal é motorista consciente. Já colou, meu irmão.